Olá. É, de repente você comprou aqui um HT aqui dual band, né? Ó. Frequency mode. E quer usar ele aqui ó, em VHF ou UHF, né? O rádio permite usar aqui. Ou tem um rádio móvel também, outros HTs, né? Motorola, Kenwood, Aeso. Tem tantas marcas boas, eu já até esqueci de algumas aqui, tá? A Icon, né? Principalmente. Então você tem a nossa solução aqui, ó, pra você aumentar a sua cobertura, né? Que às vezes você quer falar com a rádio base aí, da sua região aí, aumentar a cobertura. E o HT em si, de HT pra HT, acaba ficando limitado, porque tem a sua altura, a altura do terreno, obstáculos, né, no meio do caminho. Nós criamos duas soluções aqui, que são antenas dual band, né? Tem essa aqui do HT também, ó, que é da Nagoya, né? Que é maior, tem um ganho melhor. Mas temos a nossa aqui, tem um desempenho superior, ó. Que é uma antena aqui, ó, dual band, tá? Suporta 200 watts. Ela vai com base de alumínio, né, ó. Um plano terra aqui e o cabo com um conector a seu gosto aqui, tá? Nós adaptamos ele para vários tipos de HTs aqui. E tem outra solução selada aqui, ó, que é uma antena dual band também, ó. Suporta 200 watts. Vai pronto para mastro aqui de 3 quartos, ambos os casos, né? Vai conectar o UHF aqui, ó. E o cabo aqui você usa qual você desejar, tá? Somos uma empresa aqui de engenharia, tá? Produto nacional desenvolvido aqui na nossa engenharia. E temos alguns equipamentos aqui também da nossa fabricação, ó. Cargas de RF, tá? Que vai de 50 watts até 500 watts. Em passos de vendemos com 50, 80, 100, 150, 250, 300 e 500 watts, tá? Aqui os... Vai com conector aqui N, tá? Tem outra versão aqui, ó, perfil menor, né? Mas com os mesmos desempenhos, tá? Equipamento de teste para ferir aqui o desempenho da carga e das antenas. Vatímetros, né? E tem um ditado popular que é casa de ferreiro, espeto de pau. Aqui nós usamos o procedimento ao contrário. Aqui é casa de ferreiro, espeto de ferro também, ó. Usamos nossa própria carga para ferir equipamentos, medir potência de rádios aqui, tá bom? Temos linhas de divisores também, divisores nossos aqui, nacionais, tá? Aquele elemento de teste aqui, ó, o HT ficou ligado aqui no bolso. Aqui. E é isso aí, gente, tá? Produto de alta qualidade, alto desempenho, ajudando as pessoas a se comunicarem melhor e bem, né? Muito obrigado por ver nossos vídeos aí, um abraço, tá? Gostou? Inscreva-se no nosso canal, tem sempre novidades aí, tá bom? E... Dá um like aí, se tiver alguma dúvida, deixa sua pergunta aqui embaixo, na medida do possível iremos responder, tá bom, gente? Um abração aí, até a próxima aí, e vamos à luta aí. Empresa de engenharia nacional, com mais de 5 anos de mercado, tá? Daqui a pouquinho a gente já tá batendo 6 anos de mercado aí, só falta mais um mês aí. Um abração aí, até a próxima aí. Obrigado aí, até a próxima.